Aí pessoal, mais um evento aqui, trabalhando aqui. Vou colocar um vidinho pra vocês aqui, ó. Tamo junto e misturado, mais um evento aqui. Por isso que eu não tô colocando o vídeo aí pra vocês aí direto, que é trabalho todo dia. Larguei ontem 5 horas da manhã e já tô aqui de novo aqui no evento. Junto e misturado com vocês aí, valeu? Inscreve no canal, deixa o like, é de carneiro, tá já aí. Tamo junto e misturado aí. Mais um evento aí, mais uma festa. Estamos aí já, daqui a pouco, mais um trabalho aí concluído aí, valeu? Se inscreve no canal, deixa like.